projetos, que é um tanto quanto aditivo, né, essa história da autonomia. Tu quer cada vez mais. Vocês querem mais, mais, mais e mais. Então, isso é uma pergunta, né? Vocês querem chegar em algum lugar? Tem alguma meta? Acho que é chegar, acho que é trabalhar menos. Bom, essa foi uma ótima resposta. É, a gente quer manter a autonomia e a gente está cada vez mais... Bom, hoje a gente realmente produz tudo, agora tem umas vaquinhas, então a gente ainda tem o esterco das vacas, que isso fazia falta no sistema, a gente ainda compra esterco de galinha, mas nossa ideia seria parar de comprar e tentar realmente... Só usar biofertilizante. Ter um sistema que fecha aqui dentro da propriedade. Mas acho que é isso, a gente não quer... crescer mais, a gente quer manter as áreas que a gente planta, continua plantando para o consumo e para comercializar também. Gente, vocês são um exemplo maravilhoso de que é possível fazer, né? Aí faz parte dos planos vocês contarem isso para o mundo? A gente já conta para quem vem, né? Tipo, aqui a gente vai contar para mais um tanto de gente, né? Pois é, como que foi na hora que vocês ficaram sabendo que eu vinha, né? Vocês foram muito abertas e me pareceu que vocês querem contar, né? A gente quer contar, sim. A gente quer contar. Claro, a gente quer inspirar pessoas da mesma forma que a gente se inspirou, né? Quer compartilhar, quer fazer... Que fazer agroecologia e agrofloresta, mas mais na ideia de agroecologia aqui dentro, é um tanto quanto é complexo, mas é, tipo, a gente dá conta, né? Vocês já dominam, né? Agora, levar isso para fora no sentido da sociedade, transitar para isso, é um desafio maior, né? E eu acho que isso faz parte disso, de como a gente leva isso para fora da nossa porteira, né? Como a gente vai transitar como sociedade... para um mundo mais agroecológico daqui para fora. E a nossa gotinha no oceano é divulgar isso para as pessoas, né? Contar nossa história para as pessoas. Porque a gente está vivendo esse momento das queimadas, né? Sim. Esse horror que metade do Brasil está respirando fumaça porque não está fazendo isso, né? Então eu acho tão importante divulgar isso. Gente, é possível! É possível, dá pra viver claro assim, que dá, sempre, né? Deu! Sempre deu, né? Sempre deu! Mas a gente tem que pensar que em acesso à terra para isso, né? Pensar aqui? O acesso à terra. Ah, com certeza. Porque é muito difícil, né, acessar a terra. A gente passou por isso, assim, né? Tipo, eu que tive o sonho lá de ser agricultora com minha avó lá, quando eu entrei na agronomia, eu tive que trilhar um caminho que me foi possível, assim, porque não acessar a terra é muito difícil. Para um jovem que decide, ah, eu quero... Minha vida é ser agricultora. Como? Né? Não existe... Se tu não tem a família, se a família não é de agricultores... Se não é herdeiro de terra, né? Como que acessa? Como começa do zero? Você, quando decidiu fazer agronomia, a sua avó tinha terra ainda? Não, não. Já não tinha mais? Não tinha mais. Já tinha vendido? Já. Já tinha ido para a cidade. Mas eu acho que são duas coisas. O acesso à terra é super importante, porque sem terra não dá nem para começar. Mas tem muita gente que tem terra e que não tem a ideia de que é possível fazer isso, que não é tão difícil. Dá trabalho, mas é possível. Mas é que, sim. E dá trabalho também porque a sociedade não está para isso, né? Tipo, ter equipamentos para uma escala nossa é muito difícil. Né? Para a gente conseguir comprar... um produto que seja biológico e não químico é muito difícil. Enquanto que o contrário está dado. Até sementes de adubação verde um pouco diferentes. Isso é ideologicamente dado, né? Então... Não, mas mesmo assim, por exemplo, a semente do milho crioulo, uma coisa básica, é difícil de conseguir. Sim. Sim. Por isso que eu cheguei lá e falei, vocês vendem, né? Porque faz um tempão que eu estou querendo e eu não sei onde conseguir. Então são detalhes, entrar, né? Entrar na rede. Tem que entrar na rede. Mas tem que trocar. Mas é verdade, né? Que é para quem faz pequeno e diversificado, não tem nada dado. Então isso é, acho que isso... Dado não no sentido monetário, né? Uh-huh. Não. Dado no sentido de que está aí disponível, tu consegue acessar. O normal, né? Isso, normal. Isso é Jacu. Acho que isso é um dos grandes desafios, né?
para a gente acesso às coisas. Então, também por isso essa necessidade de ser mais autônomas, porque a gente não consegue as coisas fora. Então, se a gente não faz, não consegue. Até ferramentas mais adaptadas para facilitar o trabalho manual. Tipo, o picador é ótimo, esse picador, só que ele não é... Não seria o melhor picador para a gente, porque ele é fixo. Então, a gente poda aqui, por exemplo, aí leva os galhos até lá, dá um trabalhão. Daí, depois, carrega o picado, traz de volta. Então, não é adaptado. Se a gente tivesse um picador... Se ele pudesse grudar na tobata, né? É, ou transportar com roda. E existe, só que é um investimento... Alto. Muito alto, que não, a gente nunca vai pagar na vida. E tudo que é pequeno é muito, muito caro. É muito caro, né? Existem até proporcionalmente, né, os equipamentos para pequena escala são muito maior, muito mais caros do que os enormes tratores. Então, nessa ideia de divulgar o que vocês estão fazendo, né, vocês não pensam em dar consultoria para as pessoas sair daqui para implementar isso que você parecido, né, ou similar em outra região? Porque aí é um jeito de disseminar, né? Não, a gente não pensa em sair daqui. Mas a gente pensa em trazer as pessoas para cá. Mas, em fazer oficina, isso sim. Mas eu vou falar para vocês. Eu acho, minha intuição está gritando aqui, que alguém vai propor isso para vocês a partir desse vídeo. Então, vocês se preparem. Como vocês vão conversar com essas pessoas, né? Não, depende da conversa. Gostei. Depende da conversa. É. Eu acho importante, gente. É. A gente já foi convidada, né, para... ir lá para um assentamento, falar de agrofloresta, mostrar também como, né, que mulheres podem usar ferramentas que supostamente dizem que não usam. Então a gente já foi convidada. No fim não deu certo aquele curso, mas... Já houve o convite. Já. E a gente tinha aceitado. Então a gente está aberta dependendo da... É, porque vocês falaram que gostam de ir para Florianópolis, né? Para variar, né? Um pouquinho. Sim. Depende do momento, né? Sim. Mas tá lançada a ideia. Tá. Aqui é uma outra área que a gente também tava com esse nabo. Aí essa semana a gente semeou milho pipoca, aquela pipoquinha roxa. Uhum. Acho que vocês não viram ainda. Acho que não. E um feijão também. É, o milho, né? É, mandioca, o porco do mato, a cutia, não ataca aqui? A mandioca, a gente teve problema bem no início, assim, que o cutia, né? A cutia ia lá e comia a raiz. Chegava o pé de mandioca e tava no chão. Mas acho que agora tem sido menos, assim. Menos. Acho que a cachorra espanta um pouco, os bichos começaram a entender também qual era os espaços de cada um e a gente não tem tido mais problema. E o porco espinho, um pouco no que ataca o milho no final. O porco espinho? É, essa espinho. É nova pra mim. É. Ah, é? Ele nunca... sobe. Não, aqui na região tem bastante. Tem tudo, muito. Eles sobem no pé e aí abre a espiga e vai comendo a espiga. E aí ele come uma carreirinha numa espiga, e tchau, e vai pra outra. Sempre escolhe as mais bonitas. As mais bonitas. E aí quando fura, daí já começa a entrar água ou entra lagarta e aí já... Tem aquele periquitinho verde, maritaca, jandaia, que come o milho seco. Já viram aqui? Não. Aqui é tiriba. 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 Tem. Mas não, o milho não. Não... A gente tem mais um problema na hora de semear, né? Que aí tem a pomba do mato, que arranca o feijão, saracura, que arranca o milho. E as verduras é passarinho... Passarinho e passarão, jacu, né? Jacu que come, mas também passarinho, sabiá, tico-tico, que vão ciscar, como tem muita vida no solo. Sim, eles vão ciscar e acabam ciscando a mudinha fora, e murcha, morre e tal. Tá. Isso tem mais sido problema esse ano, acho que nunca tinha tido tanto problema. Mas todo mundo aqui na região, tipo, vários outros agricultores reclamam de passarinho esse ano. Então não sei o quê. Você consegue medir, assim, por alto, o quanto da produção você tem que compartilhar com os animais? Ah, não sei. Ah, mas não é assim. Não deve ser muito, se você não sabe, não deve ser muito. Não é uma perda. Assim. Esse ano a gente perdeu bastante canteiro de brócolis, mas é o primeiro ano que a gente perde tanto assim. Mas se não é... Foi muita chuva?
Não, pelos passarinhos mesmo. Ciscarem e... O comer as folhas, o jacu comendo as folhas, aí a muda já... Eram os dois juntos, né? O jacu comia as folhas e os passarinhos ciscavam, e aí tirava a muda. Aí a gente acho que teve que replantar 3 vezes esse ano. Ah, era a muda que eles tiravam? É, era a muda, é. Mas isso nunca tinha acontecido, assim, né? Foi uma novidade. Ah, eu não sei, sei lá. 5, 10%, não é? É, as frutas eles atacam no pé, sempre atacam um pouco, mas... Tipo, né? Sei lá. Laranja, essas coisas, eles comem um pouco tem as alguma... bananas. Ah, a gente encontra formas de conviver, né? Tipo, figo e pêssego, a gente sabe que vai ter que ensacar. Vai ter. É. Mas não tem épocas também. O figo, logo no início, a gente ensaca. Depois chega uma hora que os pássaros já não querem mais saber. Aí eles não... A gente não ensaca mais. Eu não sei o que é esse... Esse... Pássaro. É um pássaro, mas... É um pássaro, mas não sei se é um macuco... É. Não, acho que não é um macuco. A gente não é muito conhecedor especialista de... em pássaros, é. Quando deu aquela varada no Rio Grande do Sul, lá em Porto Alegre, vocês perceberam alguma coisa aqui, não? Não, aqui não. Não foi tanto. Não alterou. Foi 2 anos atrás que deu muita chuva aqui, deu deslizamentos em vários pontos da cidade. A gente ficou ilhadas aqui 1 semana. Tudo bem, né? Tudo bem, ficar ilhada 1 semana. Tudo bem. Sem luz. Sem luz, sem internet. É. As pessoas perguntam, tá precisando de mantimentos? Não. Aqui não. É, a gente até ficou, tipo, dá um alívio, assim, porque... Pode crer. Eu também senti um alívio. Na pandemia também. Na pandemia eu senti um alívio. Eu não tenho que sair. É, não tenho que sair. E tá tudo bem aqui, a gente consegue dar a volta, na, né? Tipo, consegue dar continuidade à vida. Sim. Com semente, com o que tem de comida. Fantástico. No início da pandemia foi bem... Claro, a gente se afetava pelos outros, claro, né? Claro, mas não por vocês. Não por nós, é. Foi um período que a gente ficou aqui, de boas. Okay. A revolução será pelo afeto ou não será? Eu acredito nisso também. Então a gente tenta afetar as pessoas de alguma forma. Por esse tipo de afeto. É. Também. É, não é só no sentido de afetividade, mas no sentido que a gente precisa se afetar. Senão a gente não vai afetar no sentido precisa de se tocar, né? Se tocar, é. Que legal. E se a SUD tem alguma finalidade? Vocês fizeram? Ele já era meio que uma área configurada assim, que estava meio que com um acúmulo de lodo, né? Sim. E aí a gente só retirou esse lodo e reestruturou um pouco a taipa, né? A taipa que vocês falam é a contenção da isso, água, né? Isso, é. E aí tem peixe e ela serve de irrigação, né? Vai por gravidade. Ah, você... Quando a gente molha é por... pelo açude. A água é daqui, então. É daqui, é. Tá. Da irrigação. Sim. Não a que a gente bebe. Sim. Olha o tamanho do tetone. Que lindo, já tá. É, daí aqui a gente tem alguma verdura. Vamos entrar aí? Que pena que não dá pra sentir o cheiro, né? Quem for assistir. O cheiro das flores da laranjeira? O cheiro de tudo. O cheiro da horta, da terra também, o cheiro cheirando, das é? Flores, do repolho. Ô, Kátia, você conhece uma planta que eles chamam aqui? Deve ser uma punk, chama-se labasta. Não, já ouviu falar? Em Bom Retiro falaram. Eu achei que podia ser isso aqui, ó. Isso é língua de vaca, né, eles chamam. É, mas é comestível essa. Sim, né? Sim, é. Né? Eu tô achando que é essa a labasta. E eles usam as folhas? Sim. É um povo, né? É conhecimento antigo isso. E essa aqui, vocês conhecem, não? É a crepe do Japão. É, não sabia, não sabia o nome. Aqui ela é, a gente come também. Vocês comem também? Sim. Legal. Tem bastante. A gente comercializa, inclusive, né, as punks. Ah, é? O pessoal pede as punks? Pede, a gente faz um... Chama de molho de punk pra refogar. E aí é o que tem na época. É o que tem.
vocês gostam, né? E faz, a gente faz sabores. Um patê de punks também, que... Essa aqui tem um nome diferente aqui. Essa tem... Essa peixe. É, laguneira. Laguneira, é. Essa aqui, isso aqui, além de ser bom para problemas do aparelho respiratório, diz que dá para pegar essa folha aqui e fritar. É, para comer como... Por isso que chama... Aça-peixe, né? Então, e o pessoal aqui usa bastante para... Picada de cobra. Picada de cobra. Essa planta? É, faz uma decocção, ferve a folha, faz um chá bem forte e aí aplica... A gente usou nas nossas cachorras, todas já foram picadas todas por já cobra. Todas foram picadas. Jararaca. Jararaca. E aí a gente sempre usou essa. É um bem concentrado bem e ferver muito tempo. Aí limpa assim a ferida e deixa aí... Deixa com pressa. Mas não ingere... Não. Pode essa, dar também. É, mas... Essa a gente sempre passava. É. E aí uma outra que a gente usa é a... Café do bugre. Guaçatonga é o café do bugre. Sei. Que também é antistaminico, não. É para também... Antiofídico. Antiofídico, isso. É. Para picada de cobra. E a gente tinha uma cachorra que foi picada e a gente não estava aqui. Aí quando a gente voltou ela estava muito inchada. E a gente deu aquele chá de guaçatonga, o café do bugre. E ela desinchou muito rápido, que ele, legal. Ele ajuda muito a desinchar, né? Não conhecia nem o aça-peixe nem a guaçatonga. Tem uma lenda, né, diz que é uma lenda indígena, talvez seja real, que diz que o lagarto não ataca uma cobra se não tiver uma guaçatonga por perto, que eles comem, ele que na verdade sabe. Esse conhecimento da guaçatonga é porque os indígenas viam que os lagartos comiam a guaçatonga depois de ser picado por cobra, depois de confrontarem uma cobra. Uma cobra, né? Que interessante. E aí... Okay. E acho que para humano também. A gente nunca foi picada. Ah, mas... Que bom. Pô, se funciona para cachorro e funciona para lagarto, deve funcionar para nós. Sim. Esse aqui eu gosto muito. É, o... Esse é muito bom. O mirão roxo. E se você gosta de comer o nabo, vai gostar dessa também. Ah, talvez... Ah... Isso aqui... Conhece? Eu conheço. Ah, essa eu não conheço. Pera aí. Tem um gosto diferente. Como chama isso? Mizuna. Mizuna. É japonês? O nome sim, pelo menos é. É muito usado, não sei a origem, mas lá é muito usado. Bom isso. É, gostei muito. É tipo uma mostarda, né? A gente... É. Semeou uma vez e agora ela tá aí no sistema. É. Aqui tem... Nossa, alho bom. Pronto para colher. Isso aí é poró? Não, é alho de cabeça. Alho. É. Parte já foi colhida. Parte já colhemos e outra parte está... Mizuna. Mizuna. Vou mostrar. Essa também é aqui comestível. Aqui tem uma plantinha maior. Ó. Tem uma maior? Aqui. Essa aí eu não sei o que é. Morugem chama. Também é comestível. Morugem? É. Essa tem a gente cheiro. Coloca no... Não, não tem cheiro. O cheiro que tu sente acho que é da Mizuna. É. Onde que tem um pé maior? Aqui, ó. Aqui. Ah, tem aqui. Ela dá flor, ela se multiplica por semente? É. Sim, que nem rúcula, é bem... Daí, tipo isso, né? Aqui a terra, ela é sempre... Aqui já tá quase no fim, porque a gente plantou alho, então a cobertura já... Escuta, e como vocês vão fazer agora, né? Teve uma cultura, vocês já tiraram a cultura. Como é que vocês preparam a terra para a próxima? Aqui a terra, a gente não... Esses canteiros a gente não mexe mais. Não entra mais com tratorito, com nada. Porque a terra já está super fofa. Mas aqui vai ficar mais uma ainda, né? Vai ficar... A gente vai botar uma cultura sem mexer ainda. É. Tá. Aí depois que a gente vai agregar coisas, mas não vai mais... E essas novas coisas seriam o quê? Esterco e picado. E picado. O esterco, na verdade, não é para adubar as plantas, né? Ele é para ativar a vida. Pra ativar. E decompor o picado, né? Porque para decompor precisa de nitrogênio. E aí esse nitrogênio vai estar... disponível pelo esterco. E o biofertilizante vocês usam por tudo ou é em situações especiais? Por tudo, como... Por tudo. Então ele vai aqui também, no início. Isso. A gente usa urina de vaca também, né? Urina de vaca. Que aí deixa um tempo no escuro e aí depois pode usar, né?
é fermentado ou não? Ela não fermenta, mas tem que ter um tempo, acho que 48 horas pelo menos, de deixar ela armazenada para começar a usar. Mas aí é diluído? Diluído, é. Tá. 2%. Ela é um... É para fertilizar e também ela é um repelente natural, então não vem, sei lá... mosca branca. Cigarrinha do milho, mosca branca. A brasileirinha. Então ela ajuda então, também a regular... Mas vocês fazem preventivo daí? Sim. É que ela, tipo, ela não é específica para uma coisa, né? Ela também, tipo, tem hormônios que estimulam o crescimento, elas têm hormônios... ela tem substâncias que simulam fito-hormônios e ajudam as plantas a crescerem mais. Então, tipo, é um complexo de coisas, né? Inclusive, repele insetos, né? Tá. É, mas não é por isso que a gente usa. Tipo, acaba que serve para isso, mas não é o objetivo principal. Que legal. Muito bom. Pode descer por Pode aqui, descer? Sim. Olha, vocês têm banana aqui nesse lugar que dá geada. É, agora elas deram uma... Uma queimada. Uma pequena queimada. Todo ano deve dar essa queimada. Não, agora fazia fazia dois anos sem geada. Deu 2 anos sem geada. Mas o normal é ter essa geada no inverno, né? Normal é geada. É. As abelhas adoram o... Abelhas adoram o nabo. O nabo. E aí agora tem que... botar tudo pro chão, né? As bananas... Vai descer com as bananas. Vai. Porque daí deixa, as novas vão dar mais rápido do que se deixar. Isso, porque o cacho precisa de folha, né? Então, como as folhas morreram, vai ter que vir tudo de novo. E aí é melhor a moita ser revigorada do que deixar ela assim. Mas elas conseguem dar antes da próxima geada? Talvez. Se não der geada. Então. Não, mas elas, pelo menos um ciclo, elas dão, né? É. Porque 9 meses já dá um cacho. É, depende do verão, se for bem chuvoso, né? Mas agora faz vários anos que a gente tem colhido banana direto, assim. Cuidado para não deslizar, que aqui é um pouquinho liso. Se tem bota boa. Como é que você chama esse limão aqui? Limão cravo. É cravo aqui? É. Porque tem lugar que chama capeta, lugar que chama galego. O galego acho que é outro. De limão caipira também, caipira. Limão bergamota. Limão bergamota, isso, é esse nome. Né? Limão comum, tem vários. Limão comum. Essa também é comestível. O que é essa? É a pariparoba. Ah. Ela é comestível e é medicinal também. É para fígado. É muito cheirosa, né? Eu já visto ela pequenininha assim. É que tem várias variedades. A gente tem um outro pé lá na horta que é uma folha bem grande. Mas ela não é tão cheirosa. É, mas essa aqui é mais comum aqui, né? É, essa é mais comum. É. Você se chama pariparoba mesmo. É. Capeba tem esse nome também? Não. Não sei. Pariparoba. A gente conhece como pariparoba. Oh, isso aqui, ó. Um taiuiá, né? Oi? Taiuiá. É, você conhece essa planta? Sim. Ela dá um fruto vermelho? Não, eu conheço ela como a raiz, que é uma isca de brasileirinha, a vaquinha. Da vaquinha. É. Não conheço. Isso aqui, na minha região, chama-se gentil e é usado para dar para o gado, para limpar. Mas a da intoxicação? Não. É usado o fruto seco, você raspa, ele é muito amargo, você dá junto com a comida, com capim picado, farelo, e aí é para limpar, tipo vermicida, vermífugo. Olha, não, a gente não sabia. É difícil achar isso aí, assim, o nome não tem na internet, é o pessoal da roça que conhece. Mas não é o taiuiá também? Pode ser que seja, eu não sei, eu não conheço por esse nome. Mas não sabe disso da raiz? Não sei da raiz. Ser atrativo para vaquinha? Não, eu sei desse uso na veterinária, só do povo antigo, né? Porque hoje... É, eu também não tenho certeza se é esse, né? Sei que é um cipó. Taiuiá? É. E é parecido com esse? É, parecido, mas parecido. Eu não lembro se é exatamente esse também. Se eu lembrar, vou procurar. É, eu experimentei isso aí, é muito amargo. Ó, isso aqui ó, eu conheço por capiçoba. Vocês já comeram ou não? Não. Eu vou dar pra vocês. Isso aqui dá pra comer refogado. É bem interessante também o sabor dele. É, aqui tem bastante. Ah, vocês têm galinhas, né? Tem. Elas adoram isso aqui.
Se vocês derem, vocês vão ver que elas... Então, vão... vamos levar para dar para elas. Vê se elas curtem. Vamos ver. Isso a gente não costuma dar para elas, não é, sabia não. Que elas... Elas estão soltas? Não, estão num cercado. E essa, isso aí que eu chamo de capixaba, você viu que ela tem muita espalhada por aí, né? Sim. Ela tem bastante. Essa aqui, vocês conhecem por algum nome, não? É a alface do mato. A alface do mato, é. Alface do mato? É. É. Então, eu acho que tem vários nomes. Vocês comem essa? Sim. Sim, né? Tu conhece qual, como o nome? Serralha chifre de viado, alguma coisa assim. Ela tem opioides, né? Ou tipo, simuladores de opioides. Então, tipo, diz que ela é bem analgésica. Olha! Pra dor e tal. Oh, interessante. Comer um pedacinho. Tá com dor? Tá com dor de cotovelo? Não, eu quero ver assim. Eu não sei se são exatamente opioides, mas tipo, ou tipo, substâncias que têm a mesma funcionalidade. É, tá resbalando. Cuidado pra aqui. Tomar uma videocacetada, Chico. Vai de pé de lado, assim, o que ele trava que mais. Quer que eu filme, tô filmando. Aí dá pra você dar pra ficar minha. Vamos ver se elas gostam tá mesmo. Tá bom. As galinhas a gente dá bastante bananeira. É, essa água, por exemplo, é uma que quando a gente chegou não... Tipo, vinha um pouco, quando chovia segurava a água, mas logo já secava. E agora nunca mais secou. Ah, tinha outra lá que a gente passou nascente que... Ah, sim. Você e aqui, tanto que a gente teve que colocar, porque era um... A gente acha que tem uma nascente ali atrás. E aí na época que era tirado o carvão, aqui foi feito uma estrada. Daí fechou o fluxo do rio, que tem um, meio que um riacho. E aí no início a gente deixava assim, porque a água sempre baixava. E agora, tipo, de vários anos pra cá, ela nunca mais baixou. Aí a gente teve que reabrir, colocar um cano, porque senão subia... Senão, senão ficava alagado aqui, isso. Né? E aí volta pro... Aqui tem um rio. E vocês têm que roçar esses caminhos de vez em quando? Sim, no verão. Agora faz tempo, mas... No verão precisa, né? É, de agora em diante vai ser roçada contínua. É, e vocês que pegam na roçadeira e... A Kátia. A Kátia. A Daphne pega na motosserra. Cada uma tem suas... Você é da motosserra e ela... Eu sou da motosserra. No início era eu na motosserra e... Aí mudou. Agora já perdi a prática. Ah, se tiver que pegar, eu pego, mas tô menos à vontade. É. Sei, essa aqui eu sei que é medicinal, mas eu não sei para que serve. Não sei também. Pimenta de macaco, o jaburandi falso. Você disse que é o jaburandi falso. E serve para quê? É, me disseram que é para impotência masculina. Então para nós não faz... É só que eu nunca tive que experimentar. É, aqui tem um caminho que a gente vai nas vacas agora... Como final a gente organiza tarde. No final de final tarde. Da tarde? Vocês vão tirar leite hoje? Já tiraram? Amanhã de manhã cedo, amanhã. Provavelmente. Então podemos ir amanhã, né? Daí a gente vai final de tarde, que prende o bezerrinho e aí... Tá. A gente tira amanhã já de manhã. Já tiraram hoje, né? É, a gente não tá tirando todo dia, só quando... Precisa. Quando a gente quer leite agora, né? Ah. Tá mais pro... Passou mais o pico dela. Vocês estão com quantas vacas? Tem três. E o bezerro. Na lactação, quanto? Não, só essa. Só essa. De recém começou, assim, a ideia também não é ter uma exploração leiteira, né? É o esterco, né? A gente começou a ter vaca por causa do esterco, é. E aí aproveita para tirar leite um pouquinho. Então não vamos nas vacas. Tomate de árvore ali, né? É, o tomate de árvore. Trazer a guabiroba, essa árvore traz grande. Guabiroba. Foi o suco que nós tomamos hoje, né? É. Ela tá começando agora. Ah, tem umas no chão. Você conhece a guabiroba? O problema dela é que ela não segura muito. Acho que naquela árvore ali tem mais. É, aqui tá só começando. Essa é uma frutinha assim.
Ela tá cheia. Vai comer? Dá pra comer, sim? Dá. É bem aromática. Delícia. Aqui tem mais um pé de limão siciliano. Gente, mais um pé gigante. Ah, esse aqui, ó. Esse dá pra usar ainda, né? Dá. Só caiu agora com a chuva, eu acho. Opa, tô vendo alguma coisa diferente aqui. Essa armadilha, pra que é? Pra mosca da fruta, pra larvinha, pro bichinho da goiaba, né? E o que vocês colocam lá dentro? Melado, diluído. Em água? É. Daí ela... O melado na água fermenta e aí a mosca é atraída pelo cheiro, entra pelo... tem uns furinhos aqui. Agora ela tá vazia, né? É. E aí a mosca entra e aí não consegue mais sair, cai dentro do, do suquinho. A gente usa muito nos pêssegos para não dar... para não dar os frutos bichados. Bichado. E dá bem certo. A gente consegue comer pêssego sem bicho. Que é batata salsa ou mandioquinha, não sei como vocês chamam. Tem isso aqui? Tem. Mas que qual que é? Da branca ou da amarela? Da amarela. Amarela. Nossa, nesse ambiente úmido? Sim. Que interessante. Mas ela, porque... tu conhece da onde? Então, lá em São Paulo, eles plantam em terra vermelha e um pouco mais seca. Então eles plantam no morro. E aqui vocês estão plantando nesse lugar aqui que é super úmido. Me parece que é, né? Sombreado ainda. Sim. E ela não mela de vez em quando? Não. Eu preciso aprender esse jeito que vocês fazem as plantas que cultivam, viu? Que é maçã. Que lindo. Escuta, perdão. Essa mandioca salsa, né? Batata salsa. Como é que vocês fazem as mudinhas? A gente tira em cima, partezinha de cima. E aí só corta ela e faz um xizinho embaixo. Tá, mas cada, mas é cada planta dá quantas mudas? Ah, várias. Dezenas. Ah, tá bom, é. É só isso aí. Você quer que eu mostre? Não, acho que não precisa, né? É curiosidade. Porque lá em São Paulo é assim também, né? Essa área, por exemplo, agora a gente vai replantar também. Tinha... Agora tá suja. Tá bem suja. Suja de mato. Aí daqui a pouco a gente já replanta ela. É que eu acho que o que as pessoas ficam perturbadas é porque é muito variável, né? Tipo, lá em cima tá... É misturado. É. Não, mas tá tipo supostamente limpo, né? Porque tipo, é uma estética muito mais parecida com o que eles estão acostumados a ver. É. E aí outros lugares não. E aí tipo, essa variação... Mas é isso mesmo, tipo, daqui a um mês ou sei lá quando, isso aqui vai estar tudo... organizadinho, né? Uhum. Porque essa constância na organização. Porque os ciclos são assim, né? Tipo, tudo tende ao caos. Tudo tende ao caos. Então, a gente que fica desorganizado. Qual é a tendência desse ambiente? É querer virar floresta de novo. Então ele vai vir as plantas espontâneas, daqui a pouco vem uma vassourinha ali, e a ideia é virar floresta. Aí, tipo, a gente que não pode deixar virar completamente floresta, para conseguir colher as coisas que não são de floresta. E aí esse manejo que a gente vai dando, mas não precisa ficar o tempo inteiro a terra pelada aqui. Sim. Porque não tem sentido, né? É, até porque isso vai lixiviar, vai mandar embora os nutrientes, ou vai esturricar a terra, né? Deixar dura e morta, né? É, vai virar rio e que... Vai virar rio. Vai dar enchente, vai alagar as cidades, vai deixar a cidade cheia de lama. É isso aí. É. Esses capins aqui são os que vocês usam também para... Isso, pra ficar, aqui, né? Eles já recomeçaram a crescer. Aquele capim elefante. Ele fica roxo. Grande, alto. É, no verão aqui a gente poda várias vezes, né? Porque senão ele sombreia demais as frutíferas. Mas ele fica a 2 metros aqui. Sim. Daí corta. A gente corta, joga, ou joga nas frutas ou leva para fora para picar no picador. Escuta, vocês fazem compostagem num local separado? Não. Não. Só do esterco das vacas. Do esterco das vacas, sim. Sim, daí sim. E aí é com material orgânica picada e esterco? É a palha, é. A palha. A palha do próprio capim, né, que sobra. E daí que a gente leva para dentro do galpãozinho e aí junta com o esterco.
Escuta, e o lixo doméstico, né? Os dejetos orgânicos domésticos, o que vocês fazem? Parte vai para as galinhas, parte vai para as vacas, e aí o que sobrar que é café, erva mate. É só isso que sobra. Só sobra borra de café e erva mate. Que o resto, as galinhas comem um monte, o que as galinhas não comem, as vacas comem. Tipo, casca de cítrico, casca de abóbora. As vacas comem casca de cítrico, come. Né? Adoram, já vi vaca comendo, ela pela o pé de limão até Sim, onde ela consegue. Sim, ela adora, adora limão. Adora. E é bom para elas também, né? Deve ser, né? Elas sabem, né? Sim. Então, tipo, não, quase não tem. Aí o que sobra, assim, a gente... Mas, tipo, nem não adianta fazer uma compostagem, né? Sim. Assim, tipo, no sentido de usar esse composto depois. Porque você tão já vai pouco, direto para a terra, né? Onde vai usar, né? E aí a nossa ideia tipo, é de fazer essa compostagem laminar, que a gente chama, né? Tipo, a gente composta as folhas no próprio canteiro. Então, tá. Em vez de fazer um composto em outro lugar, Sim. a gente leva o esterco e as folhas e faz uma compostagem laminar. Quer dizer, ela está lá em cima e vai virando uma matéria disponível e viva mais tarde, né? Com o tempo, é isso? Isso, é nos canteiros mesmo, né? A gente faz o canteiro e aí a compostagem já está ali, tipo... É, já está onde ela vai ser utilizada. Isso, onde ela mesmo. Vai ser utilizada. É. Mas, por exemplo, o mato que está no lugar já vai virar o composto do próprio lugar? Não. É, normalmente Não. a gente leva para as galinhas. É, que ali... Muito desse mato a gente não, tipo, se deixa no lugar ele vai rebrotar. Se tiver com a raiz, é isso? É. É. E também uma forma de levar verde para as galinhas, né? Então, tipo, os matos a gente não deixa, a gente usa o que a gente pica, né? Tá, entendi. Escuta, as galinhas, não sofrem ataque de animais noturnos, gaviões e tal? Já sofreram. Não, você mas... vai falar que agora não acontece mais. É, agora a vida é perfeita. Gente, eu não estou acreditando. Como assim? Não, é que bem no início, acho que quando a gente chegou no lugar, era um lugar mais de mata. Ou de mata não, porque... É, mas não tinha humanos. Desequilibrado. Tinha... Não, mas não tinha humanos aqui, morando né? aqui. Então os animais... Estava mais à vontade nesse lugar. Então vocês fizeram a marcação de território. É. Sim, e a cachorra também ajuda, porque ela sente os cheiros e afasta os animais. Mas no início, mas no início a gente tinha mais ataque de... As galinhas morriam por ataque de jaguatirica, cachorro do mato, gambá. E alguns anos atrás ainda, não faz tanto tempo, a gente uma vez uma jaguatirica entrou no cercado... E aí mataram... A gente não tinha... A gente fecha a portinha de noite para as galinhas. Mas por cima, não? Não, é que era tipo 9 da noite, ainda não tinha fechado. E ela foi mais rápida do que a gente. Tá. E aí matou algumas galinhas. Aí a gente entrou no cercado, viu ela e ela fugiu. Vocês escutaram? A gente escutou as galinhas gritar, é. Mas agora faz muito tempo que não... Mas não acho tem que houve tipo realmente um reequilíbrio, sabe, de tudo. Rato no início era impressionante. É... A gente não conseguia ter semente de nada, nem de abóbora, nem de milho, não conseguia. Mas vocês têm gato? Tem gato. Ah, tem gato. É, então, é que é um Mas os animais, tipo, não são pets, né? Eles estão claro. No sistema, eles estão cumprindo uma função também... Claro que a gente tem carinho por eles, né? Não é isso, mas eles também estão no sistema. Eles fazem uma função no sistema. Que legal. Ano passado foi ano de floração de bambu e de taquara, né? Aí teve rato de novo, aí os gatos não deram conta de rato. Mas que história é essa de ano passado foi floração de bambu? Isso é um ciclo e acontecem coisas? É, a cada 7 anos os bambus florescem. E aí se o bambu ele foi plantado há 1 ano e é o ano de florescer, ele vai florescer vai igual. Florescer. Porque ele dá semente que os ratos comem. Isso. E aí que dá. A cada 7 anos todo bambu floresce independente da idade dele? É. Sim. É isso. Uau. É porque ele é um clone, né? O bambu normalmente é um clone, então ele... Então é tudo da mesma parente. Ele traz a informação que tem que florescer. Que nem uma planta enxertada, ela também vai florescer logo, né? Porque ela já tem a idade de estar florindo. Entendi. E o que vocês fizeram com os ratos? Tivemos que usar ratoeira e... Não teve jeito. E era rato-rato ou era rato? Aquele é ratinho camundu, de mato, né? Aqueles, do mato. É, aqueles pequenininhos. É. Isso. Não é aquele... Não é ratazana, não. É ratinho. Ratinho, mas estragam mas, também. Estragam e também transmitem doenças, então é legal deixar afastado, né?
Uau. Mas o bambuzal, e aí ele atrai cobra também, né? Normalmente Sim. depois de ano de bambu tem muita cobra, porque tem muito rato. Mas a gente nem percebeu tanto, né? As cobras também têm ficado mais longe, assim. No início tinha cobra na varanda de casa. Eu nem vou perguntar mais, porque eu já sei a resposta. Não, mas eu quero perguntar uma coisa. Aí pega o rato na ratoeira, e daí faz o quê? Joga no mato. A gente come? Não, ele já morreu na ratoeira. Ele morreu na ratoeira? É. Ah, ele... É, se ah, não, não tá é morto... armadilha, é um negócio que bate. É. É. Se não tiver morto, a gente chama as gatas. Não, mas na ratoeira ele se morre. Ah, ele morre. Vocês conhecem essa planta aqui? Não. Não, sei que é uma... Eu acho que é a Vernonia scorpioides. Eu vou falar para vocês procurarem, porque eu acho que ela é analgésica e anti-inflamatória. Ah, é? É aquela ali, ó. É esse cipó? É um cipózinho, né? Esse aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui, né? Tipo, ela dá um cipó. Essa aqui é. Procura porque ela pode ser útil. Eu acho que ela não é punk, mas ela é medicinal. Legal. É, a gente faz pomada, né? Eu tava procurando uma parente dela, lá em São Paulo. E aí apareceu essa. E falou que só tinha em Santa Catarina. Ah. E eu nunca esqueci. Aí tô achando ela aí. Ela tem um cheirinho mesmo, tem né? Tem um cheirinho, é. E é para tomar chá ou fazer... Ah, dá para tomar também. Dá. Um plástico ou compressa, né? E aí, vocês têm abelhas? Temos. Temos, elas estão lá no... Você tinha perguntado, né? Estão lá na área das vacas. Mas não combina abelha com vaca. Não estão... Ela, tipo... A gente tá cercou... Tá para aquele lado, né? A gente cercou os... Era um pasto que a gente recuperou e aí a gente cercou os rios... Que não estavam cercados. Eram banhados, né? Que daí a gente cercou e já voltou a correr água. E aí nessas partes cercadas a gente colocou as caixas. Mas e que distância que tá das vacas isso? Não, tá pertinho. Tá se pertinho. Elas vão do lado da cerca, tá bem pertinho. Pode estar só, pertinho. A gente só evita, tipo, quando uma vaca vai parir e tal, de não deixar ela naquela área, né? Então, mas quando vocês vão trabalhar com as abelhas... É, daí a gente bota as vacas numa outra... Ela meio que tá piqueteado, né? Então elas não vão para lá. Eu queria entender melhor a parte do que era um pântano e virou riachinho. É, tipo, era um lugar alagado? Inicialmente era um córregozinho, né? Pequenininho. Tá. E aí com pisoteio do gado vai assoreando e ficando alagado. Daí tipo, era só uma área... Porque úmida, antes né? da gente ter essa área, outra tinha pessoa, gado ali solto, pisando. Que isso, daí pisoteava os rios. Aí a gente só cercou essa... Cercou é o quê? Botar cerca. Tá. Para o gado não chegar mais nessa parte. Ah, só isso. É, e aí começou a regenerar, já começou a vir arvorezinhas e tal. E aí vai sombreando o rio já e já vai... Aí virou voltou a ser voltou riozinho. Voltou a ser riozinho. Essa aqui é a pitaia? É. E já deu? Já. Ela não precisa de ter pé diferente, macho e fêmea, não? Ela precisa ser polinizada, mas na verdade a gente ganhou as mudas, meio que botou ali porque não estava dando conta de plantar direito. E aí chegou um momento, tinha frutos. Tá bom, vai. Tudo bem. E agora a gente quer meio que, tipo, tá, vamos deixá-las aí, né? É, e aí no passado deram várias pitaias, grandonas, sim. né? Porque eu acho que aumenta, se poliniza manualmente, eu acho que aumenta o tamanho da fruta. Então. Mas a gente teve umas frutas bem grandes. Acho que aumenta a proporção de frutos pegos, né? Pode ser também. Pode ser. Mas ali só tem um pé? Tem um aqui e tem ali na faixinha. Tá. Mas tipo, eles não estão planejados, não, né? Não como pode... é. Sim, como se... Ficaram e ficaram. Daí tudo que é fruta, a gente plantou tudo, né? Não tinha nada quando a gente chegou. Então, tudo aqui que não tem. Tinha. Não, tudo que isso, tem de. Isso aqui é araçá, né? É, esse é araçá. Também esse não é amarelo. Tinha. Não. Goiaba também não tinha. Não, tinha esse pé de guabiroba, acho que já estava. As ele guabirobas rebrota, são né? rebrotes, é. Tá. Tudo para ver que ele já foi cortado. Sim, e rebrota do pé. Ele tá rebrotando ali. Então, tinha alguns pés de guabiroba e era a única fruta que tinha. E aquele... Ah, aquele pé de aquele laranja. Aquele pé de laranja ali estava nascendo. Estava na frente de casa.
Acho que tipo alguém jogou uma fruta e daí tinha um... Tinha vários... E a gente deixou um broto. Sim. Quer ver as galinhas? Vamos, vamos. As galinhas que não são mais atacadas. Ah, tem uma que fugiu. Nossa, e elas não voam nessa cerquinha baixa? Não, elas essa tá, acho que tem um buraco na cerca, essa tá saindo, fazendo um ninho fora, mas elas não voam. Não corta a asa, nada. Sim, no início, quando elas são pequenas, a gente corta. E depois tá. Acho que elas acostumam e não tentam mais passar. Ah, mas se elas quisessem, jogar. Elas... Sim, vou jogar, vamos ver. Não parecem muito interessadas. Eu acho que só as meninas que comem. Elas estão muito bem alimentadas, viu? Ah, o galo vai experimentar. Será que é isso? Não, ela está comendo uma outra. Ela não está gostando, hein? Está comendo uma outra. É, a gente não sabia que essa dava para... As nossas galinhas são... Mas elas estão bonitas, né? O que, que vocês dão para comer? É milho, que a gente tem uma outra área que a gente planta milho para elas também. E vocês dão conta de milho só para as galinhas? Supre toda a... Não, falta um pouquinho ainda. Falta. É, mas esse ano que deu um ano bem chuvoso, daí a gente não... Não conseguiu não tirar. Não conseguiu. E aí bananeira, muita bananeira, a gente dá folha, o tronco, que é vermífugo, para ela. Sim. E aí resto, quando isso, a gente tira, né, limpa os canteiros, a gente traz o resto, os matos. E aí o resto de verdura, né, couve, essas coisas. Olha, se fosse lá para o meu lado, eu ia dizer que sim, galinha perto da mata aqui. Era um prato cheio para os bichos. Então, mas... Não, não é. Aqui não acontece isso. É, durante o dia a gente nunca teve problema. Aí isso aconteceu, alguns episódios com a jaguatirica e gambá, mas no início. E agora... E às vezes passa gavião, elas se escondem, mas nunca deu. Acho que o gavião ataca mais os pintinhos, né? Quando tá com pintinho, vocês escondem? Não. Não? Não. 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 E ali é o galinheiro? Sim. Ali elas dormem também. Ali elas dormem. Ai, não gostaram da capiçoba. Pois é. Okay. Mais alguma coisa para mostrar? Não. Vocês querem começar a preparar o almoço? Já? Não, não sei. Não sei que hora são. Fome não tá, acho, né? Que... Ó, 11h20. Nossa, é, tem que começar então. O tempo passado. Não é. E o ovo fica ali, ó, desencolhendo. Nenhum bicho vem comer. Não. Já não vamos mais responder essas perguntas. Os quadros, né? É. Vocês têm uma centrífuga? Sim, temos. Tem. Mas manual. Mas a gente não usou ainda. É, a gente comprou. Até agora a gente espremia na mão. Na mão? Mas a gente comprou agora, né? É. Faz pouco tempo. Muito, né? Sim. Aqui tem alho que a gente começou a colher. Começou a colher. É, ainda tem uma parte lá que é esses, tipo, as folhas começaram a amarelar um pouco antes, daí antes a gente colheu. Antes. Vocês plantam alho numa época certa durante o ano? Não? A gente planta normalmente em março, abril. É igual lá em São Paulo. Na Quinta-feira Santa. Ah, ela sabe. Tem gente que planta na sexta. É, na verdade, na sexta-feira, depois da quinta-feira. E daí esse ano caiu em março, era a primeira vez que deu tão cedo. Uhum. Normalmente é mais abril. Então sim, a gente amor, meio que segue essa data, assim. Tem gente que planta no dia de São José também, que eu acho que é 19 de março. E aqui tem a produção também, né? É, aqui a gente colheu essa semana, naquela área que a gente limpou lá. Aí é cúrcuma, que a gente vai desidratar. Aí essas caixas de cúrcuma e gengibre aqui em cima. Isso? Isso é um graveto para fazer o fogo no forno a lenha. Ah. A gente faz... Para começar o fogo. Mas tá tudo amarradinho. É, porque daí coloca o papel embaixo e aí ele fica...
Daí ele pega mais fácil, porque se fosse tudo soltinho, daí na hora de colocar no forno é, é bem complicadinho também. Daí pra, assim, na hora de pôr mesmo, mais prático, é mais prático, né? É. Legal. Mais rapidinho. Vocês não têm araucária aqui para usar a grimpa do pinheiro? A gente plantou mas estão pequenininhas ainda. Tá pequeno, né? Mas não tinha. Mas plantou perto da casa demais, né? É, sim, então. Não foi demais foi, perto da casa? Foi. Na hora, na hora de plantar não parecia, mas quando é muito pequeno não parecia. Eu vi ali, eu falei... Sim, acho que um a gente vai ter que cortar antes de ficar muito grande. Ali é um feijãozinho que está terminando de secar? É, na verdade a gente não debulhou ele ainda. E as armadilhas? Essas estão guardadas para esperando o pêssego começar a produzir. Mas aqui a araucária nunca cai lá em cima da casa. Então, teve dois ciclones, né? Um deles foi bem forte aqui. E aí caíram várias palmeiras. Uma delas caiu ali, ó. Caiu uma por aqui, né? Aqui, uma aqui. E caiu, e a gente não tava sabendo do ciclone. A gente tava aí trabalhando assim. Tá, aí começou a vir o temporal e tal. A Daphne tava fora com o Tobata. E aí eu fui avisar ela, assim, que parecia que o vento estava forte demais, né? E ela passou com o Tobata aqui, caiu aquela palmeira ali. Aqui, caiu atrás de mim. É. Tipo, passei, caiu. Depois ela passou ponte, ali e caiu a outra. Caiu outra atrás. É. E caiu assim, né? Porque se caísse pra lá, caía em cima da casa. Acho que não sou... É. A gente é protegida, é. Olha, essa flor é muito linda. O que é? Ah, eu não sei o nome, mas é uma flor que eu conheço desde criança. É uma flor que minha mãe sempre teve. E as abelhas estão ali nela. É. Sim. Minha mãe chama de, tipo, palmeirinha, porque ela parece uma folhinha de palmeira. Parece, né? Parece mesmo. Então, gente, o que vocês sugerem? Acho que vamos começar a preparar o almoço. Vamos lá? Vamos lá. Então tá bom.